Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, diretamente de Florianópolis. E agora a gente vai passear, conhecer algumas praias, porque hoje tá um tempinho melhor, tem um mormacinho quente, então a gente vai passear aqui para conhecer. Vamos lá com a gente para mais um dia. Olha quem tá aqui! Pequena Sereia! Então vamos lá! E pessoal, a nossa pousada, o nosso hotel é em Canas Vieiras. Aí a gente escolheu essa região aqui porque o pessoal falou em várias coisas que eu li que a água daqui era menos gelada do que a outra parte da ilha. Então a gente escolheu essa parte aqui para poder ficar. E agora a gente vai sair para conhecer algumas praias que tem aqui perto. Então a gente vai, acho que na praia de Daniela. E depois tem umas outras praias perto também. Então a gente vai passar lá para conhecer. Eu vou levar vocês com a gente. E vamos lá, tô animada! Parou agora em Jurerê Internacional e tem um pessoal aqui, acho que tá fazendo triatlon. Ficamos impressionados com as casas. Sem portão. Mas vamos ver como é a praia. A gente tá chegando aqui. Gente, o marido de vocês também gosta de parar o carro longe? O meu adora, ó. A entrada da praia é aqui. Eu falei, deixa o carro aqui. Ele não quis. Aí o carro ficou aonde? Lá, ó. Lá do outro lado. Aí, ó, agora a gente vem andando. Caminhar. Caminhar é o caminho em casa. Proibido parar carro na rua. Ferrada, viu? Tá lá, a Bia falou que vai parar em cima do galho. Ai, que pontinha bonitinha. Não pode parar na rua. É você mesmo, Bruno Henrique. A gente tá entrando na selva. Não, mentira, gente. Uou! O que vamos achar do outro lado desta ponte? Lagartixa! Larga! Lagartixa! Oh, que beautiful! Aqui é a praia de Daniela. Olha que tranquilinho! As ondinhas são bem tranquilinhas. Oh, tem um palco aqui! É aqui mesmo que vai rolar o show. Nossa, pra lá tá um tempo escuro, olha. E pra cá tá mais clarinha. Que lindo que é aqui. A praia é deserta. Lá do outro lado, deixa eu ver se eu consigo dar um zoom. Tem uns guarda-sóis lá. Olha o show da Bia. Chopa e dança! Lá, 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 lá. Pra lá não tem ninguém. Nossa, será que ali no meio é uma ilha? Será que ali é uma ilha?
gente, eu achei que a água ia estar gelada. Não trouxe biquíni. A gente só vai conhecer, né? E a água tá boa. E eu tô aqui como? Com a toalha de sereia da Bia. Sim, demais. Ó. Estamos no McDonald's. Estamos agora dentro no McDonald's aqui da Praia dos Ingleses. A gente vai almoçar, né, galera? Sim, né, Bia? Que uma viagem sem comer um McDonald's não é uma viagem para nós, né, Bibi? A gente procurou um lugar para poder comer comida. A gente ficou na dúvida se era bom ou ruim. A gente veio pro Mac. A gente passou de frente. Vamos esperar nosso lanchão chegar pra gente comer. O lanche chegou e esse é o estado. Um tomate no lanche da Bia. Batatas. Lanche. Coquinha. Coquinhas. Ketchup. Batata. Alguém já viu um Big Taste prensado? É o estado do lanche. Ele veio tão amassado. O seu veio amassado também, Bia? Alface. É mais fácil pra comer, né? A Bia arranca os alfaces todos. Bia, o que você acabou de falar? Eu quero levar a semente pra plantar. Você quer levar essa semente aqui pra plantar? E vai nascer o quê? Hambúrguer. Um pé de hambúrguer? Aham. Aí a gente só compra queijo no mercado e tá prontinho. Um pé de hambúrguer. E vai ser do Mac, né? A gente vai ter um Mac lá em casa. Almoçados. Agora é hora de ir pra praia de novo. Olha lá, ó, quem tá vindo ali atrás. Agora a gente vai conhecer a Praia dos Ingleses. Essa aqui é diferente, tem um acesso tipo uma vielinha. A chegada aqui, vamos ver se a gente... Hello, how are you? Welcome to Beach in English. Olha, aqui tem guarda-sol. Posto avançado. O que será que seria isso, meu Deus? Ai, aqui a onda é forte. Aqui tem bastante casa bem na beira da praia, diferente das outras praias. Quer ajuda? Eita, Lelê. Eita, Lelê. Eita, Lelê. Olha lá. Olha lá, Bia. A praia. Cadê a pipa? Essa aqui tem bem cadê a bem pipa, bastante pai? Onda. Pai, cadê a pipa? Não, tem um lugar que lembra lá Natal, que é a praia Pipa. Ah, lá deve ser a duna da Joaquina. Bibi, tem muita conchinha. Ó. Muita, pessoal. Olha essa, que linda, gente. Olha! Aqui tem bastante, ó. Olha isso. Nossa, é muito fino, ó. Essa areia é fininha. Ó. Pode... Vamos ver aqui como que é a água. Nossa, aqui tem um monte. Ah, essa é diferente. Olha essa. Nossa, quantas. Aqui tem umas muito pequenininhas. Olha essa, que bonitinha. Gaivota. Nossa, tem muita conchinha. Ó,
tomar essa água geladinha. A moça veio do trabalho e veio molhar o pé. Nossa, que água clarinha! Nossa, me surpreendeu agora. Esperar. Gelado. Que gelo. Nossa, mas é muito clarinha a água. Ah, na frente tem umas dunas. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Tem uma ilha do outro lado. E aqui tem guarda-sol e as casas já é bem na beiradinha. Nossa, mas que água clarinha! Ah, olha o serviço. Toma banho de boa. Olha o serviço. Funda mais o pé, limpa. Ai, meu Deus do céu. E aí, princesa? Tá tudo bem aí? Meu Senhor Jesus, minha Nossa Senhora das Mães com criança pequena. Bia! Mãe, coloca no meu pé, cara! Tampa o dedão! O que aconteceu? Cadê o pé da Bia? Tá confortável aí, Bia? Daqui a pouco o cachorrinho passa aí pra lamber você. Agora eu vou ver o cachorro. Vai, tenta levantar, vai. Vai, levanta. Levanta, meu Deus do céu. Saiu. Ai, ai. E aí, Bia? Tá tranquilo? Sim. Tranquilo, tranquilo. Gente, eu tô impressionada com o tamanho das conchinhas que tem aqui. Olha o tamanho dessa. Olha o tamanho do meu dedo. Isso porque meus dedos são pequenininhos. Olha aqui. Que pequena. Tem mais. Bonitinha. Galera, já tá de noite. O que você tá fazendo aí, Bia? Tenho um detalhe para dizer. Tomem cuidado com o sol. Olha o estado da pessoa. Mãe, sua bolsa tá aberta. É, porque eu vou guardar o celular. Eu tô toda queimada. Eu não passei o protetor? Gente, olha meu sovaco. O sovaco da Bia também tá. Ai, gente. Tá tudo queimado aqui na perna. Porque eu fiquei naquela praia da Daniela lá, sentada no negócio. Queimou. Tá doendo. Ainda bem que a Bia tá de boa. Agora a gente vai sair pra jantar. Estamos esperando o nosso carro. E aí, a gente vai sair pra dar uma voltinha aqui no centro jantar. E é a nossa última noite aqui em Floripa. Amanhã a gente vai embora. Mas foi gostosa a nossa estadia aqui. A gente vai voltar mais vezes pra poder passear mais. Acabamos de jantar. Esqueci de filmar. A fome era tanta. Né, Bia? Bia já estava satisfeita, né? Eu já terminei. Mas eu não vou falar o restaurante, porque a gente não gostou muito. Hã? Aí. Gente, a minha. Fala. A minha nota é essa. Um? Não. Ou dez? 10? A Bia gostou do arroz e feijão.
mas eu não gostei tanto. Bruno também não, né, amor? Eu amei. Tava gostoso? Sim, sim. A Bia gostou. Então tá bom. Agora a gente vai voltar pro hotel. Isso eu não gostei muito. Você gostou do papá? Gostei. Até que tava bom. Pai, você gostou do doce? Gostei. Não senti, não. Agora a gente vai pro hotel terminar de arrumar nossa mala pra facilitar pra gente ir embora amanhã. A gente tá terminando a nossa estadia aqui. Ia falar Fortaleza, Florianópolis. Pessoal, peraí, mami. Mãe, a gente pode passear numa sozinha? Ah, não, cansado. Chega de lojinha, por favor. Tchau, Bibi, tchau, Bibi 2. Galerinha, chegou a hora de ir embora. Já estamos todos aqui dentro do carro, malas arrumadas, partiu casa. Agora vamos deixar Florianópolis. Gostou, amor, da viagem? Sim, gostei. Gostou da viagem, Bia? Não, Bia? Ela tá dormindo. Mas ela gostou também, gente. Então vamos pra casa. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like. Se inscreve aqui no canal pra acompanhar mais vídeos com a gente.